Grupo D tem uma cidade classificada, né? Mais uma só. Hoje já tinha Mendes, né? E aí, ontem Porto Real se classificou. Agora Porto Real jogando de azul, venceu Valença ontem no ginásio do Retiro, em Volta Redonda, com portões fechados por conta de punição, num jogo de 17 gols. Era confronto direto por uma vaga na chave, Valença saiu na frente, abriu até 2-0, mas Porto Real virou ainda no primeiro tempo. A segunda etapa teve ainda mais gols, mas sempre com Porto Real em vantagem. Eminho foi o destaque, marcou 3 vezes, Fabiano, Alex e Douglinhas fizeram 2 gols cada. Final, Porto Real 11, Valença 6. Resultado, classifica Porto Real. Já Valença vai disputar a vaga no confronto direto com o Bar do Piraí na última rodada.